E aí pessoal, beleza? Eu vou estar gravando aqui uma gameplay do Super Mario Land 2 Six Coins, Six Golden Coins do DX. Quem me recomendou esse jogo foi o Darklendaryoz Wolf. Eu tô gravando com ele a gameplay do jogo, beleza? Esse é um final de fim de ano, um especial de final de ano, que lá foi do Natal, agora esse aqui é o final de fim de ano que nós, né, preparamos para esse grande dia, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado da gameplay e bora pro vídeo. Bye.